Nós estamos aqui no Largo de São Gonçalo, com a parceria da Prefeitura de Penedo, com o Proanálise, que está completando esse mês 40 anos. Quero agradecer à cidade de Penedo por ter escolhido a minha chegada e também à Prefeitura Municipal de Penedo, através do prefeito Ronaldo Lopes, o secretário Guilherme e o pessoal da Ação Social, na pessoa de Rafael Ferreira, e dessa parceria, que só pelo SUS já fazem 34 anos que a gente trabalha para a população dos mais carentes. Nesse espaço nós estamos oferecendo serviços à nossa secretaria, como os programas CRIA, Criança Feliz, Bolsa Família, atendimento psicológico, dentre outros. Essa parceria vai se fortalecendo para a população penedense, sobretudo os que mais precisam.